Alô, galera da Boate 1140! Hoje, grande final do Mortal Kombat. Tô muito feliz por estar aqui, ficar entre as três finalistas. Obrigado a todos pela torcida. E que hoje vença a melhor, a mais purpurinada, a mais iluminada, a mais. Bom, só tenho que declarar que tô muito feliz. E que hoje vença a melhor, como sempre, eu venho babadeira. Vocês vão conferir, dá uma olhadinha aí.